Olá, queridos pais e graças a todos vocês, amados. Sejam bem-vindos ao nosso canal. Eu sou Rodrigo Alencar, da Alfabetização Bíblica Online, onde ensino pessoas adultas a ler e escrever de uma forma muito natural e sem gramática. Estamos aí com um bloco de 26 aulas, ensinando para você, letra por letra, palavra por palavra. Eu convido você, que ainda não sabe ler, não sabe escrever, pode clicar aqui, se inscrever aqui no nosso canal, você vai ficar por dentro de todo o nosso conteúdo. Então pega aí um papel, pega um caderno, uma caneta e vamos lá aprender a escrever e escrever. Olha só, a melhor maneira para alfabetizar adultos. Essa é a maneira mais simples que tem para você que é adulto, você que não teve muito tempo para estudar, para você aprender a ler e escrever. Aula de número 11 e letra K. Por que a aula de número 11? Porque as outras aulas estão aqui. Só você clicar e você vai estar acompanhando todas as nossas aulas. Olha só, tem coisa mais gratificante do que você saber ler e escrever? Vamos aprender a escrever e escrevendo. Grande para você que dentro de 26 dias você vai estar aprendendo todo o alfabeto. E aí, muitas pessoas me mandam mensagem que desejam tirar habilitação, outros desejam arrumar um emprego, ou até continuar estudando também, fazer uma faculdade. Então vamos lá, aprender a escrever escrevendo. Olha só, sempre eu gosto de falar que você aprender a andar de bicicleta só se você montar na bicicleta e às vezes até levar um tombo, dois ou três. Mesmo assim é escrever, você tem que estar escrevendo. Então me acompanha aí e eu vou estar escrevendo junto com você. Então vamos lá. O Evangelho de São Mateus, olha aí, ó. São Mateus. São Mateus, capítulo 2 e o versículo 3. Vamos lá, acompanha aí. Garanto para você. Muitas pessoas que perdem, às vezes, o emprego por falta de saber ler e escrever. E o rei Herodes. Herodes. E o Herodes, vírgula, ouvindo. O Herodes ouvindo isso, perturbou-se, vírgula, e toda a Jerusalém, Jerusalém, vírgula, com ele. Então, se você acompanhar nossas outras aulas e baixar nossos outros vídeos, você vai acompanhar também tanto a escrita das letras que nós estamos aprendendo e também a história, para você ficar por dentro. Aqui está falando de Jesus que tinha nascido e o rei Herodes, né, ouviu falar isso, perturbou-se toda a Jerusalém com ele. Aí o rei Herodes, que era o rei na época, ficou um pouco perturbado, né, porque ele queria saber quem é esse outro rei que estava chegando. Então você acompanha a história, né, e vai escrevendo, que você vai aprender letra por letra. É assim que aprende a escrever e escrever. Eu garanto para você, dentro de 26 dias você irá aprender todas as letras. Então, queridos, acompanha aí que eu garanto para você. Essa aqui é a forma mais simples que a gente está desenvolvendo para poder você aprender a ler e escrever. Então, queridos, pega aí o seu papel ou o seu caderno e vamos lá. E agora nós vamos aprender o alfabeto. Nós já fizemos a escrita da história de Jesus e agora nós vamos escrever todo o alfabeto. Então, venha comigo. Agora nós estamos na letra de número 11. Se você quer aprender as outras letras, está aqui nos meus vídeos aqui embaixo. É só você clicar aí e você vai estar por dentro de todo o nosso conteúdo. Então, venha comigo. Olha só. A... Hoje nós vamos aprender a letra de número K. Olha só. O K, A, o B, C, D, E, ah, mas é fácil assim? É, sim. É F, G, H, I, J, K, o K é o que nós estamos aprendendo hoje, K, L, M, N,
Z. Além disso, então terminamos aqui as 20 segredos do alfabeto e agora nós vamos aqui sublinhar. Sublinhar é passar um tracinho aqui. Vamos ver. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Então, vamos lá então? Vamos contar? Tem que... São 26 letras. Então, vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 letras contém o nosso alfabeto. Então, essa aqui é toda a base do nosso aprendizado. Você aprendeu a 26 letras, você pode escrever seu livro, a sua história. Queridos, então para você ficar por dentro de todas as nossas outras aulas, você se inscreve no nosso canal, clica aqui nesse vídeo que está seguindo e você vai ficar por dentro de todo o nosso conteúdo. Garanto para você, dentro de 26 dias você vai estar sabendo ler e escrever. Fica aqui o meu abraço, meu carinho para vocês e até a próxima aula.